Durante uma vida inteira de busca por conhecimento, uma dúvida me consumia. Como foi que nosso mundo surgiu? Os antigos pereceram um milênio atrás e extinguiram todas as formas de vida. Ela me mostrou como ele renasceu. Uma menininha exilada, ignorante da própria importância. Graças a ela, eu descobri que a vida só foi salva por um milagre tecnológico. Zero Dawn. Um sistema de terraformação composto de 9 funções subordinadas. Cada uma ajudando a transformar uma terra árida e estéril a uma paisagem exuberante. Cuidada e protegida pelas máquinas. E com ela, eu descobri o maior segredo de todos. O segredo da vida dela. Que ela é uma clone de Elizabeth Sobeck, criadora do Zero Dawn. Nascida para impedir uma nova extinção. Iniciada por Hades, uma IA-vil que ganhou consciência após receber um sinal misterioso. E com uma pequena ajuda minha, ela triunfou na grande batalha na cidade de e se tornou a campeã da humanidade. Mas por mais útil que ela seja, agora preciso deixá-la. Pois enquanto ela busca consertar o que Hades destruiu, eu fiz uma nova descoberta. Que anuncia tanto destruição como oportunidade. Estou quase sem tempo, Elizabeth. A Terra está morrendo. As pessoas estão sofrendo. E vão morrer de fome. Tudo por causa de um sistema de terraformação que está descontrolado. E só eu posso resolver. Só eu tenho o código genético. Não vai demorar para a situação ficar irreversível. E aí? Extinção. Há meses eu tenho procurado o que preciso. Um backup da Gaia, que você projetou para controlar o sistema. Mas sempre que pareço ter uma pista, ela não leva a nada.
E toda noite tem o mesmo sonho. Eu ando por um campo de flores, sob a luz de um céu estrelado. E quando chego ao centro dele, você está lá, Elizabeth. À minha espera. Embora você tenha morrido há 1000 anos, você é quem mais se assemelha a uma mãe para mim. E por um momento, me sinto completa. Mas isso nunca dura. Sempre acabo sozinha. Este mundo é seu legado, Elizabeth. Não vou deixar que ele morra. O Vale Adiante é a única pista que resta. A última esperança de achar o backup. Vou fazer o que precisar para obtê-lo. Eu prometo. Varl? Ora, se não é ela, a salvadora de Meridiana, a ungida dos Nora. Você sabe que eu odeio ser chamada assim. Olha, considere uma punição por fugir de nós na mesma noite em que vencemos o Hades. Eu cresci como exilada. Lembra? Não sou muito de festas. É. Mas aquela era em sua honra. Só tô te lembrando. E aí? Qual é a missão? Deve ser urgente para ter ido tão rápido. Investigar umas ruínas antigas? Ou talvez tenha alguma coisa a ver com a peste? As duas coisas, mas... preciso... Ah, não. Eu tô atrás de você faz tempo. Tá tudo bem. Depois de tudo que fez pra ajudar os Nora e a minha família, eu jurei ajudar você, acima de tudo. Por isso agora eu tô com você. Não tem como fugir. Ok, mas se vai mesmo vir comigo, precisa ser capaz de ver o que eu vejo. Um foco? Nunca pensei que teria sua visão especial. Depois vou dar mais um e ensino a fazer backup dos dados. Dados? Informações no dispositivo. Tem muito o que aprender. Eu vou explicar tudo pra você aos poucos. Desse jeito que você vê o mundo? Desde que eu era criança. Vamos. Vamos lá? Sofri uns arranhões no caminho até aqui. Seria bom procurar ervas medicinais, abastecer. Então essa vai ser sua primeira lição sobre o foco. Tá legal, então.
Vamos começar. Essas plantas são diferentes daquelas nas terras sagradas. O foco ajuda a ver o que a gente precisa. Ali, aquelas plantas perto do riacho devem servir. Fazem você se sentir melhor. Beleza, vamos seguir adiante. Pode ser bom pegar mais algumas delas pelo caminho. É, boa ideia. Ela se espalha rápido. 6 meses atrás estava tudo bem. Agora ficou assim. Aquelas ruínas. É pra lá que preciso ir. Tô vendo algumas rotas ali. O que, que a gente está procurando, afinal? O backup? Então, é uma IA. É difícil de explicar. É como se fosse um conjunto de instruções pra consertar o mundo. Parece complicado. Eu percebi que tem dado algumas coisas. É, tive alguns problemas pelo caminho e perdi. Alguma coisa aí embaixo? Com suprimentos. Quantas flechas naquela máquina? Melhor olhar mais de perto.
quantas flechas naquela máquina. Melhor olhar mais de perto. Essa máquina foi abatida há pouco tempo. Quem mais viria até aqui? Não sei, não. Mas é melhor a gente fazer umas flechas. Pode ter encrenca pela frente. Tem galhos do rio perto do córrego. Beleza. Vamos fazer umas flechas. Pronto. Idem. Flechas prontas. Tem uma escada. Mas eu não consigo alcançar daqui. Nada que uma boa flecha certeira não resolva. Só preciso mirar na trava. Pode ir. A transmissão... A gente precisa entrar aí. Então, como ficou a situação em Meridiana? Bom, teve uma confusão quando viram que você foi embora. Mas algumas pessoas consideraram que você só iria embora se fosse atrás de alguma coisa importante. E era importante mesmo. A peste não tá só envenenando plantas. Tá matando animais também. E aí as pessoas vão ficar doentes. E vão morrer. Não vamos deixar que isso aconteça. Em alguma coisa pegajosa. Não precisa vir me mostrar. Acho que não tem uma saída por aí. Eloy, por aqui. Talvez a gente consiga descer por aqui. Segundo. Então, tá vendo essas partes brilhando? São os pontos fracos. Pronto. O olho é um ponto fraco. Certo. Vamos lá, eu tô pronto. Tá, se concentra. Tem mais um vindo.
Como é que o Foco sabe disso tudo? Ele lê os dados da máquina. Como caçador estudando a presa? É, tipo isso. Então, depois que eu fui embora, o que o resto do pessoal fez? Bom, assim que a celebração terminou, pra casa. O Rei Sol colocou os cartas e destruiu a cidade. E eu parti atrás de você. Você disse que tem seu foco desde que era criança, né? É, achei o primeiro quando caí dentro de uma ruína. Achei os outros em um estoque antigo um tempo atrás. É bom ter uns extras. Entrando nas ruínas dos antigos. Que a deusa nos proteja. Tá tudo bem, Varl. Bem-vindos à base de lançamento Far Zenith. Far Zenith? Eu sei que eles trocavam tecnologia com o Zero Dawn. Mas por que teriam um backup da Gaia? Por favor, registrem-se na recepção para a visita. Talvez queiram que a gente confira com eles? Por favor, aguarde o Ident Scan. Acesso negado. Por favor, espere aqui pela assistência. Doutora Sobeck. Certo. Será que eles se desentenderam com a Elizabeth? Bom, vamos achar uma entrada. Devo conseguir abrir isso à força. Tem equipamento de escalada. Derrubaram isso lá de cima. Quem deixou isso aqui também deve ter abatido as máquinas que a gente viu. E aí, onde estão agora? Oh, que cheiro é esse? Um acampamento. Dizimado. Devem ter vindo pra cá em busca de sucata. Nossa, isso explica o cheiro. Me parece que alguma coisa grande veio de cima. Em cima do acampamento. Depois atravessou a parede. Melhor dar uma olhada nos escombros naquele buraco. O que quer que tenha caído aqui levou isso junto com a queda. Se eu conseguir remover parte dos escombros, acho que consigo passar. Talvez eu encontre algo de útil no acampamento. Eloy, vem aqui. Acho que encontrei alguma coisa. Eu acho que é algum tipo de protótipo Ulceron. Parece que o gancho pode se prender às coisas. E isso aqui puxa ele de volta. Parece que tá quebrado, mas talvez dê pra consertar. Prende nos escombros. Daí é só puxar. Talvez funcione. O foco pode ajudar a gente a encontrar algo pra consertar a ferramenta. Meu foco achou umas coisas pra gente conferir. Coitado. Quase que atravessou a armadura. Uma peça de máquina pode ajudar no conserto. Cabo de máquina, melhor que corda.
Beleza. Acho que já tenho o que preciso para consertar a ferramenta. Ou talvez fazer algo melhor. Você pode usar essa bancada. Pronto. Um lança-gancho. Vou testá-lo nos escombros. Imaginava. Que é isso? Pra que essa coisa serve? Bom dia. Meu nome é Oswald Dalgard e é um grande prazer apresentar a vocês Far Zenit. Esqueçam o que acham que sabem sobre nós. A verdade é simples. Falamos rumo às estrelas, mesmo que tenham que percorrer 8,6 anos-luz no espaço para chegar lá. Por favor, agora prossigam para o auditório, onde vamos revelar nossos planos. O que será que tem nesse auditório? Logo vamos descobrir. O pulso não foi tão útil. Melhor analisar. Acho que consigo subir até lá. Acho que não estou fazendo direito. Uau! Funcionou! Esse lança-gancho é útil. Pena que só tem um dele. Relaxa, vou achar um jeito de você subir. Ah!
preciso baixar a escada pro Vol. Nós sempre desafiamos limites como exploradores, pioneiros e inventores. E agora Farzini te dará o próximo passo para o futuro. É por isso que orgulhosamente ressuscitamos a Odisseia. O que nossos governos abandonaram em órbita, Farzini te tornará realidade em menos de uma década. Mas isso é só o começo. Com a nave enfim concluída, enviaremos a Odisseia e sua tripulação aonde jamais pisamos. O sistema Sirius. Lá, criaremos a primeira colônia humana espacial. A Odisseia pode levar 300 anos para chegar. Mas quando olharmos para o céu noturno, saberemos que estão a caminho. E nas palavras do nosso fundador, o falecido Peter Tive Rumbem, a maior forma de imortalidade é... Falha de dados. Reprodução falhou. Os antigos podiam voar pelos céus? Entre as... Sim, digamos... Essa nave, a Odisseia, não chegou à outra estrela. Algo deu errado e ela explodiu. Por isso a Elizabeth deu a eles um backup da Gaia? Pra tal colônia? Erro. Arquivo de apresentação corrompido. Arquivo de recrutamento de membro disponível. Deseja reativar? Sim, reativar. Quero ver o que mais eles têm a dizer. Todos viram as projeções. Economia instável. Novos biocontágios. IAs rebelando-se. Quanto tempo até outra catástrofe criar riscos inaceitáveis para a elite do mundo? Aqui na Farzini te dizemos, escapar do inevitável. E assim rumamos às estrelas. Agora já viram o que estamos fazendo aqui. Infraestrutura para apoiar a construção da Odisseia. Um data center de última geração para facilitar os rápidos avanços tecnológicos. E já viram como estamos gerindo a percepção pública? Invista. Junte-se a nós. Garanta seu lugar na Odisseia. Preserve seu estilo de vida, além das questões terrenas. Bom, estavam certos sobre o fim do mundo. Só não sabiam como seria. Ainda. Então tudo o que eles falaram lá, sobre o próximo passo da humanidade, era tudo mentira. Essas pessoas só queriam mesmo salvar elas próprias. Sim, mas acabou não dando muito certo pra eles. O tal de Oswald mencionou um data center. Isso. O backup. Deve estar armazenado aí. Eu não vou conseguir nadar até aí. Pelo visto, teremos que achar outro jeito. Vamos. Ainda não acredito que os antigos podiam voar. Eles eram capazes de muitas coisas.
Pro bem e pro mal. É o que parece mesmo. Como será que é estar lá em cima, entre as estrelas? Ruína. O que é aquela coisa? Não sei. Pode ter sido o que matou aquele sócio. Não baixe a guarda. Ah, eu não vou baixar. Aqui em cima. Cuidado. Não podemos deixar que eles chamem reforços lá de baixo. Você pega o da esquerda e eu o da direita. Ok. Avançando. É só chegar de filhinho e usar a lança pra abatê-lo. Não posso ser vista. Melhor analisá-lo e conferir a rota de patrulha. Peguei um também. Mais daquelas máquinas ali. Nada que a gente não dê conta. Eu já tava pra comentar. Notei que você mudou o visual recentemente. É, eu sei. Eu não tive muito tempo pra fazer a barba enquanto tentava alcançar você. Não liga, não é permanente. Que bom. Desculpa se meu bigode ofende um Giba. Os Oceran devem ter usado explosivos contra as máquinas. Conseguiram acertar alguns. Pelo visto, tinha uma barricada aqui. As máquinas devem ter invadido. Fica pra depois. Acho que os Oceran não tiveram chance de usar. Cuidado, armadilhas. Talvez eu consiga desarmá-las. Pronto. Consegui aproveitar alguns suprimentos. E conseguiu não se explodir. Deve ser outro acampamento. Enquanto estamos aqui, podemos fazer umas armadilhas nossas. Pode ser útil contra as máquinas. Boa ideia. Pode ser útil. Não tenho o suficiente para montar uma armadilha. Mas parece que os Oceran deixaram algumas peças para trás. Acho que consigo aproveitar materiais suficientes delas.
Ok. Já tenho o que preciso para montar uma armadilha. Pronto. Armadilha explosiva. Se alguma coisa passar por ela, não vai nem ver o que isso. Por aqui, Eloy. Acho que vi como subir. Máquinas à vista. Acho que não viram a gente. Eu já vi essa máquina antes. Um zumbi. Eu nunca vi. Vamos procurar os pontos fracos dela. Talvez dê pra colocar alguma das armadilhas que você fez na rota. Limpo. Vamos seguir adiante. Você esteve em várias ruínas do Velho Mundo. Elas são todas assim? Nossa, a máquina que a gente viu deve estar andando por aí. Vamos torcer para ela não vir pra cá. Uma tempestade forte armando lá fora. É. E estão ficando mais fortes. E mais frequentes. As tempestades, as terras com peste, as águas com algas demais. Você nasceu pra corrigir tudo isso? É. Mas só vou conseguir se eu achar o backup. Acho que a gente tá dando voltas ao redor do data center. Melhor cortar caminho por aquele prédio grande ali à direita.